Some nights I stay up, cashing in my bad luck. Some nights I call it a draw. Some nights I wish that my lips could build a castle. Some nights I wish they'd just fall off. But I still wake up, I still see a ghost. But Lord, I'm still not sure what I stand for. A Mais surgiu em 98, de um sonho de quatro pessoas. Nós já trabalhávamos em outras agências aqui no mercado de Campina Grande. Eu, Carol Rodrigues, Clécio Martins e Fábio Adriano. E a gente tinha essa vontade, conversava muito sobre criar uma agência que tivesse realmente mais foco no cliente, que pensasse no resultado do cliente. Lógico, com muita criatividade e dedicação, com mais paixão. E criamos a Mais Propaganda e foi passando o tempo. Em 2006, eu acabei por ficar só na sociedade, os outros sócios tomaram cada um rumo diferente. Então, em 2006, veio um novo sócio para a empresa, meu companheiro, que está até hoje comigo, e que com foco em gestão, em administração. Acho que quem trabalha com publicidade e com criatividade deve assistir de tudo que lhe apetece. Eu acho que desde documentário até anime japonês. Isso vai muito da cultura de cada um. Eu, particularmente, eu gosto de dois diretores em especial. Um deles é Tim Burton, que é um diretor que já faz história como cinema desde a década de 70. Eu gosto muito porque os filmes dele são muito interessantes, são criativos. Ele passeia desde a animação até filmes com atores reais, e assim, a forma como ele aborda o cinema é muito interessante. Então, sempre que eu estou precisando de inspiração, eu revejo os filmes dele. Assim, tem filmes maravilhosos, com aquele ar gótico que ele gosta de trabalhar. Isso é muito legal. E outro diretor que eu gosto muito e indico, acho que todo mundo devia assistir, é Woody Allen, pela ótica crítica que ele tem da vida, né? E assim, ele trata o cotidiano de uma forma muito especial, ele tem um olhar muito especial sobre o cotidiano. Eu acho que todo publicitário tem que ver o cotidiano, né? Não deve procurar maravilhas para poder se inspirar, mas também buscar as pequenas coisas de criatividade que acontecem no dia a dia da gente. What's wrong? We're very unhappy. What did you expect? You're dead. All right, let's shoot this fucker. Great. I'm feeling sexy and free. Nós escolhemos Mais porque é um nome curto, que indica positividade e é um superlativo. I'm feeling sexy and free, like glitter's raining on me. You're like the shot of pure gold. I think I'm about to explode. Eu, como diretor de arte, eu tento sempre focar na leitura nessa parte de criação. E esse livro, eu acho que ele tem umas referências muito legais para quem trabalha nessa área. É questão de fonte, tipografia, de referências, de cor, diagramação. E, assim, o bacana desse livro é que ele faz uma comparação do chefe de cozinha. É como se, assim como o chefe de cozinha precisa de ingredientes legais, ingredientes para formar um bom prato, para compor um cardápio bacana, acho que o diretor de arte também precisa ter isso, ter elementos legais, ter fotos, conhecimento de cores, e juntando tudo isso para sair um layout de acordo com o que foi pedido, no caso, no briefing. Just give me a reason, just a little bit's enough, just to say... O mercado paraibano tem crescido muito nesses últimos anos, né? Com grandes profissionais, novas agências têm surgido, né? Novos profissionais que vêm das escolas de publicidade e propaganda. Isso tem sido muito importante, muito interessante, porque a cada ano as agências têm se especializado e se preparado para atender cada vez mais essa nova demanda que tem chegado. I've been real bad dreams, oh, oh.
eu acho que a gente tem que escutar várias bandas, vários gêneros diferentes, pra gente pegar várias linhas de criatividade, né? Ao longo do trabalho a gente vai mudando bastante. Então, eu gosto de estar MPB, bastante MPB, eu escuto rock nacional, gosto de reggae, Ponto de Equilíbrio, Bob Marley. Tem hora que eu prefiro um som mais agressivo, Slipknot, System of a Down, Korn. E tem momentos que a gente precisa escutar mantras, eu gosto também, pra dar uma acalmada. Vai variar de acordo com o seu dia e também o trabalho que você está exercendo. Então, eu acredito que música é o grande combustível para toda a atividade do ser humano, principalmente no mercado publicitário. Então, tem um som que eu estou curtindo muito ultimamente, que eu queria indicar, justamente para alguém que ouvir, é o som da cantora Lorde. Ela é uma cantora da Nova Zelândia, começou há pouco tempo, ela lançou um EP em dezembro do ano passado, mas assim, alguns críticos já a comparam com grandes nomes como Florence Welch e Lana Del Rey. Então, assim, o trabalho dela é bem bacana, eu tenho curtido muito ultimamente e eu espero sinceramente que vocês gostem, porque realmente é bem bacana. I've never seen a diamond in the flesh. I cut my teeth on wedding rings in the movies. And I'm not proud of my address. Fine light in the beautiful sea, I just to be happy. Uma campanha para ter sucesso, ela precisa ser bem planejada, bem discutida com o cliente. A agência precisa se focar no negócio do cliente, discutir ao máximo para entender realmente o que o cliente deseja com aquela campanha. Após feito isso, é onde entram os criativos da agência para pensar uma maneira diferente, uma maneira que atraia o público-alvo para aquela mensagem. É aí onde entram os criativos da agência para apresentar, para pensar uma nova maneira, uma ideia diferente de atrair a atenção do consumidor para essa mensagem. O mercado de comunicação, mídia e marketing, o meio e mensagem, que eu acho muito bom, e de referência assim, inspiradora, o brainstorming. Mas eu acredito assim, que o publicitário, principalmente da parte digital, tem que estar ligado em tudo, do viral mais acessado da semana, ao bordão da novela das oito que estão comentando na internet, a uma página política, a páginas de poesia, tirinhas e tudo. Uma ação feita pela Que Bom, que é o Gargalhômetro, que é a Rua da Felicidade, e que eu acho genial, porque mudou toda a vida de uma comunidade, por mais que seja um momento pequeno, mas mostra que a marca ela é inserida dentro da comunidade em geral e que ela traz a felicidade. Pequenas coisas mostram uma mudança radical na vida das pessoas. Some nights I stay up, cashing in my bad luck. Some nights I call it a draw. Bom, eu indico. Eu tive muita sorte de trabalhar com pessoas que foram tipo muito fundamental na minha carreira. E pessoas que são tipo ícones também. Michel Neuhaus é um cara que eu pago muito pau pro trabalho dele. Ele é muito bom. Ele passou muito tempo na Finasca, na UMAP, e hoje ele tá na UGV. O VT Apaixonados surgiu uma ideia de a gente fazer o Espaço Maiúdes, que trabalha com uma loja de sapatos e acessórios. E a gente. E essa ideia é uma ideia
tanto diferente, que conta a história de um casal de sapatos apaixonados, e ao longo do VT acontecem várias coisas e tem um desfecho diferente, inusitado. Esse VT teve uma repercussão boa na internet, em acessos de vídeos. Campanha de São João da Farmácia Dias foi baseada na valorização tanto de cada pessoa como no São João em geral, principalmente o de Campina Grande, que é uma festa já conhecida nacionalmente, internacionalmente, como o maior evento aqui da cidade. Então, assim, juntando essa ideia, nós chegamos a um conceito que foi o de o São João de cada um é o São João da gente. Da gente, no caso, remete tanto ao São João de Campina como São João da Farmácia Dias, que foi o cliente para esta campanha. E essa valorização foi dada através do artesanato. Todo o VT ele foi feito baseado em materiais como madeira, barro, tecido de chita. Foi tudo criado artesanalmente para passar toda essa ideia. Ao longo do VT, também foi criado um mini cenário, na verdade, em que durante todo o VT, mãos diferentes de mulher, de homem, de criança, foi colocando cada material, isso justamente para mostrar essa valorização e essa proximidade do São João, de cada pessoa com o São João em geral. E isso aconteceu durante todo o VT, um cenário que ficou bem bonito. Olha só o que tá pertinho de você. Precisou, ligou, pertinho chegou. E o que é melhor? Tem logo ali, tem aqui, tem acolá. Tem uma Farmácia Dias quando você precisar. Pertinho de casa, do caminho, do trabalho, da faculdade, da escola. Precisou, ligou, pertinho chegou. E o que é muito melhor? Ah, eu compro na Farmácia Dias que fica perto da minha casa. Compro na Farmácia Dias porque aqui tem tudo. Tem sempre um aperto de você. Farmácia Dias. Sempre que precisar, é só ligar. 3310-6000. Like the legend of the phoenix, all ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Up all night.